Hello, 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 terceiro ano. My guys, how are you? I'm fine, thank you. Nós estamos falando sobre o alfabeto em inglês, tá? No livro Alphabet, tá? Então eu vou deixar esse vídeo, tá? A song, this song, na plataforma para vocês. Listen. Each letter makes a sound. Well, the way to Z. Well, we start with ABC. We go all the way to Z. The letters of the alphabet are fun for you and me. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T. X, Y, Z, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Uau, musiquinha legal essa, hein? It's cool, cool, it's cool. Come on, page book, ok? Take your book, page 153, a página 153, tá? This is the alphabet in English. Tem uma outra musiquinha que é mais devagar. Eu vou cantar para vocês, tá? Que é mais fácil de memorizar, tá? A, B, C, D, E, F, G. Essa é a primeira parte. A, B, C, D, E, F, G. Aí vem a segunda parte. H, I, J, K, L, M, N, O, P. H, I, J, K, L, M, N, O, P. H, I, J, K, L, M, N, O, P. E aí vem a terceira. Opa, o pi já foi. Q, R, S, T, U, V. Q, R, S, T, U, V. Q, R, S, T, U, V. E aí vem a última parte. W, X, Y, Z. W, X, Y, Z. W, X, Y, Z. Come on, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, tá? Capital letters são as letras maiúsculas, small letter são as letras minúsculas, tá? Ready? Blue. Can you spell these words? Oh my gosh! Nós soletramos estas palavras até aqui, ó, tá? Por isso que você precisa memorizar o alfabeto e a música ajuda. Tá? Para você lembrar como é que é a letra. Então, come on. Apple. Apple. Maçã. Apple. A. P. P. L. E. Ball. B. A. L. L. Car. C. A. R. Doll. D. O. L. L. Elephant. E. L. E. P. H, A, N, T. Fork. Fork é garfo, tá? F, O, R. Como é que eu falo K? Às vezes a gente esquece, então por isso a gente volta aqui e canta a musiquinha, ó. H, I, J, K. Tá? Por isso que a música ajuda, tá? Então, F, O, R, K.
tá? Giraffe, a girafa. Como é que eu falo G? Teacher, esqueci. H, I, J, K. Come on, A, B, C, D, F, G. G. G, I, R, A, F, F, E. Horse. H, O, R, S, E. Ice cream, que é sorvete. I, C, E. I, C, E. C, R, E, A, M. Juice, é suco, tá? Como é que eu falo J? Oh my gosh. H, I, J. J. J, U, I, C, E. Como é que eu falo K? K, é H, I, J, K. K, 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 E, Y. Y, Y, tá? Lion. L, I, O, N. Monkey. M, O, N, K, E, Y. Tá? Nós paramos por aqui, por quê? Porque no começo da aula, eu falei sobre o trabalho que está na plataforma com a data de hoje, de entrega hoje, dia 18, que alguns alunos não fizeram, tá? Então, para montar a fazenda farm e montar o zoológico zoo online, tá? Caso vocês não consigam, tenham qualquer problema, tá? Eu coloquei os dois desenhos lá na plataforma, tá? Tem um PDF lá, quem pode imprimir, vai imprimir, pode recortar as figuras e montar num sulfite à parte, tá? Ou então, desenhar, tá? Do seu jeitinho, você olha os animais, faz o desenho, desenha a sua fazenda, desenha seu zoológico e coloca os nomes dos animais corretamente, tá? Então, existem essas duas formas, caso você não consiga fazer online a atividade na plataforma dentro do Jamboard, que é o programa, ok? E uma outra coisa também, falamos sobre o trabalho de oralidade deste bimestre, tá? Que já está na plataforma, vocês vão cantar em família, tá? A musiquinha do We Wish You a Merry Christmas, Just a Minute. We wish you a Merry Christmas. Eu vou achar aqui, just a minute. Biblioteca, aqui. Esta, vocês vão cantar só o refrão. O vídeo explicativo está na plataforma. A proteção causou tanta destruição. O vídeo explicativo está na plataforma. We wish you a Merry Christmas, tá? Vocês vão mandar o áudio junto com uma foto da família para que eu possa montar o vídeo final. Thank you, class. God bless you. Bye-bye.